Manchester começa a busca pelo título nesta grande final. Tem muita coisa em jogo hoje. A partida é decisiva, não dá para bobear. Mas também não pode ficar só lá atrás da casinha morrendo de medo do adversário. Espero um jogo nervoso, mas também muito importante, muito gostoso de assistir. Marcial. E agora, vai fazer o que com a bola? Pogba. Procurando opções para o passe. Vai meter pro gol? Lukaku! Luiz mandou a bola pra frente. Nico Gaitan. Cameiro. Que categoria no passe. Herrera vai tentar levar o time pro ataque, hein? Pogba. Cameiro, Griezmann, Nico Gaitan, Savic, Griezmann, Cook, Gabi, agora é com o Cameiro, ninguém segura, onde é que ele vai parar? Cameiro, vem a batida, uma defesa espetacular. Grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Chegou com tudo, que beleza, que chute! Passou muito perto do gol. Já pensou se ele marca um gol desse numa final? Ia entrar para a história. Começou muito bem. Está criando e está finalizando. É só acertar o pé. Gabi. Griezmann. Cameiro. Griezmann. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Matic. Início de jogo, vamos ver qual dos times vai conseguir abrir o placar. Chegou na hora certa. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Herrera. Olha só, quanta habilidade. Olha a batida, olha a chance. Valeu a tentativa, mas a bola foi para fora. Se a pontaria não é aquelas coisas, pelo menos a vontade de atacar a gente tem de aplaudir. Lukaku recua a bola e vai começar tudo de novo. Matic. Carrasco. Mkhitaryan. Jogada pela lateral. Griezmann se manda para o ataque ali pela esquerda. Griezmann. Eu tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Herrera. Matic. Ele tenta encontrar alguém para receber. Olha que chance para chutar. Coração da galera! Pode ter sido o gol do título! Você pode reclamar do goleiro, se foi na bola, se não foi, se ficou parado, se foi nela. O fato é que o mérito é de quem bate. Difícil imaginar que a bola fosse passar por onde passou.
time. Enfim, tirou o zero do placar. Virar o jogo é mais complicado numa decisão, por isso que é muito importante abrir o placar. Luiz tentou encobrir a zaga. Bailey chega com gol! Golaço! Gol! Desse jeito não tinha como perder o gol, ficou fácil demais. Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol. Vou dizer uma coisa, hein? Melhor não dizer nada. Faz um gol e toma outro logo em seguida. Que faz, hein? Ele prefere recuar a bola. Smalling. Estamos na metade do primeiro tempo. E o empate ainda persiste. Valência. Herrera. Valência. E ele recebe em boa posição na ponta. Valência. Bola para ele. Vai sair o chute. Lin. Procurando opções para o passe. A chance é toda dele. Foi um bom chute. Passou bem perto. Já pensou se ele marca um gol desse numa final e entrar para a história? Forte. Cook tentou jogar dentro da área. Ele avança, ninguém segura ele. Gameiro sempre parte para cima dos adversários, só que desta vez acabou perdendo a bola. É, acabou o espaço dele. Valência. Matic. Vão dando espaço, ele vai chegando. Lá vem o tiro. Que defesaça do goleiro. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. A defesa estava toda fechada ali. Parecia a muralha da China que eu nunca conheci. Pogba. Ele tenta encontrar alguém para receber. Gameiro. Está pintando aí um contra-ataque. É só saber organizar. Luiz. O Atlético de Madrid se livrou do perigo que estava chegando. Isso que é time, isso é que acertar o tempo do bote, o tempo de bola e acabou salvando o time. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Aí não, tem que jogar lá pra frente. Tentou o passe, será que é o... Pode pintar no gol! Gameiro. Godin. Gabi. Nico Gaitan. Lukaku. Bola enfiada aí. Meu Deus! Mais uma vez e ela não entra. Bom, já teve uma, duas, três, sei lá quantas chances teve. Só não sei se vai continuar tendo tantas chances assim e desperdiçar tantas oportunidades como o time tem perdido. A pergunta é, como é que ele conseguiu errar essa bola? Dessa vez não foi, mas tem que estar assim. Lukaku! Gol! Por mais fogo no jogo! Esse foi para esfriar de vez o adversário. Muito
Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contra-golpe perfeito. Um belo gol. Sabe fazer gol. A cada 100 oportunidades ele marca umas 103. Gol! Tentou o passe por cobertura. O árbitro apita, chegamos ao final de um primeiro tempo muito movimentado, de alta vibração, muita tensão. E agora eu vou perguntar aqui para o meu amigo Mauro Betting. Qual a opinião que ele teve sobre esses 45 minutos iniciais do jogo? O Manchester está na frente, por enquanto está merecendo. O Manchester está a saída e a partida começa. Matic. Blin. Smalling. Bailey. Valência. Herrera. Valência. Procurando opções para o passe. Agora é com Herrera. Olha ela lá dentro. Carrasco. Luiz. Carrasco. Gabi vai tentar levar o time pro ataque, hein? Um grande drible, ele vai para cima. Meu Deus, que chutaço! Maravilhosa defesa do goleiro. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. Chegando, tem que cruzar logo essa bola. Nico Gaitan voltou pro jogo. Jogou pra longe e tirou o perigo dali. Cook. Godin. Savic. Griezmann. Recuperou a bola de novo. Gol! Raspou na trave direita. Já pensou se ele marca um gol desse numa final e entrar para a história? Pogba. Matic. Pogba. Acabaram perdendo a chance porque demoraram demais para finalizar. Que belo lançamento! Pô, tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Jogou a bola lá pela ponta. Pogba mandou a bola pra frente. A metida de bola. O contra-ataque pode ser muito bom. Tem que caprichar. Que maravilha de jogada tá acontecendo ali. Lukaku! Bola esquisita pro goleiro, hein? Ele tomou uma entrada dura e a falta está marcada. Ele poderia até ter mostrado o cartão nesse lance. Meteu o bico nela, goleiro. Lukaku tem uns carrapatos que não desgrudam dele hoje. Bom, um jeito de você anular esse cara é acertar o posicionamento dos defensores, fazer a marcação cerrada e rezar também. Nico Gaitan. Olha só que grande arrancada. Griezmann. Carrasco. Tentou o passe, será que alguém chega? Essa é perigosa. Pogba tira a bola da defesa de qualquer jeito.
O Atlético de Madrid usando o topo. Não tem dúvida nenhuma. A falta está marcada. O cartão amarelo ficou até barato, hein? Poderia ter sido vermelho. Impediu o ataque adversário. Cook. Griezmann. Costa. Tá em condição. Griezmann. Gol! Demorou, mas o gol saiu. O time conseguiu deixar tudo igual de novo. Até o torcedor adversário bate palmas para uma batida dessas. Não tem como não admirar. Não sei se é exatamente isso que ele queria, mas o fato é que a bola entrou com uma bela cabeçada. Está tudo igual mais uma vez. Normalmente, principalmente eu, não tenho a menor ideia do que vai acontecer no jogo. Mas uma partida fantástica como essa, eu tenho ainda menos... Nico Gaitan! Meteu uma linda bola. O lance de tutorial. Ele dominou, olhou, botou a bola onde queria. Quase tirou a bola do estádio. Eles já recuperaram a bola, não vão dar descanso. Nico Gaitan. É agora. Costa. Que linda defesa do goleiro. Espetacular a defesa do goleiro. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Chance por ali. Cook recua a bola e vai começar tudo de novo. Luiz deu ali um toque providencial na bola. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar, mas na hora da conclusão, meu Deus. Olha a bomba! Que linda metida de bola! Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A conclusão é que estava bem longe disso. Essa bola aí. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Matic mandou a bola para o lado direito. Lukaku. Belo controle de bola. Boa bola. Será que ele faz? Mkhitaryan! Pra fora a bola! De onde ele estava, tinha de fazer melhor que isso, né? É um lance pra apagar da fita. Substituição. Vamos ver o que o treinador pretende com essa alteração. O cara estava pregado em campo. Não tinha mais como continuar se arrastando. Roubou a mexida. Mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. Bola enfiada entre a marcação. Lá vem a bomba! Que chance! Era para ter aproveitado. O placar deve ter deixado o cara tenso. Não é um lance para ele perder. Tira a bola.
bola de qualquer maneira dali. O tempo está acabando e eles perderam uma grande chance. Lukaku tentou ali por entre os adversários. Ele tem uma ótima oportunidade. Agora ele já mandou a bomba. Gol! Um gol para esquentar ainda mais o jogo. Esse foi para esfriar de vez o adversário. Essa aí até eu, hein, que não jogo nada, fazia esse gol. Na cara do gol, você acha que ele ia errar? Claro que não. O técnico tem estrela. O jogador mal entrou e já fez o gol. Acabou de entrar em campo. Primeira bola, primeiro gol. Que aproveitamento. Eles agora ganham por um gol. Esses caras vão longe, Milton. Eles não desistem. Mandou a bola pro ataque. Vem o passe. A metida de bola. Vai chegar nele sim, vai chegar. Olha aí, uma grande chance agora. Tem uma boa chance por aí, tem que cruzar. Jogou na área. Valência. Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. Valência. O Victoriano. Mandou dali mesmo. Mas essa chance era boa, hein? Olha só que lindo lance ele fez. Jogadaça. Pogba. Lá vem a bola. Ih, colocou muita força na bola. Blind. Recebeu a bola. Está, subiu alto e tocou de cabeça. Uma defesa sensacional. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. Alguma coisa, preciso abrir os olhos e abrir o time, buscar olha um ataque. Enfiada de bola atrás da zaga. Jogou pro lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Nico Caetano. Gol. Smalling se estica todo para não deixar passar. Chegou para isolar a bola que estava passeando ali pela defesa. Recebeu. Griezmann. Mais um escanteio? Não. O juiz está confirmando o tiro de meta. Chegamos aos acréscimos. Agora é tentar tocar a bola e, ó, deixar o reloginho andar. Herrera tem que abrir a jogada na esquerda. O jogo acabou. Este é provavelmente o maior momento da história do clube. Comemoração em campo do troféu da Champions League. Fez história e hoje merece levar a Copa. Agora é curtir a taça junto com a torcida e fazer festa.